realmente impressionante como eu me preocupo com você, com seu desenvolvimento pessoal, com seu equilíbrio financeiro e também com a sua vida sentimental. E foi pensando exatamente na sua vida sentimental que no vídeo de hoje eu trouxe para você 5 dicas de ouro para você ter um cheiro incrível, para você cheirar muito mais do que os outros caras. Um homem que cheira bem, ele torna uma máquina de atrair as mulheres. As mulheres adoram um bom cheiro. Esse assunto é interessante para você? Se inscreve no canal, deixa o seu like, ó. Bora pro vídeo. Número 1, aumente a fixação do perfume que você está usando. E para você aumentar a fixação do perfume, para você cheirar bem por mais tempo, é necessário que você siga essas dicas, beleza? A primeira dica é que você deve conhecer os pontos quentes para você aplicar o perfume. E os principais são atrás das orelhas, de um lado e do outro, aqui também o pescoço, no seu cotovelo de um lado e também do outro, no seu peitoral e também nos seus pulsos de um lado e do outro. Escolha 3 desses principais pontos quentes e antes de você aplicar, eu quero que você hidrate a sua pele com hidratante tipo esse aqui, ó, um hidratante neutro. Aplique o creme do lado aqui antes de você utilizar, de um lado, do outro, nos seus punhos de um lado e também do outro. Depois que você fizer isso, você espera um pouco. Logo em seguida você aplica o seu perfume. Uma pele hidratada, ela retém melhor o perfume e consequentemente você vai cheirar bem por mais tempo. Se você aplicar um perfume sobre uma pele seca, ele vai evaporar mais rápido, ele vai embora mais rápido. Uma outra dica importante também é você aprender a conservar o seu perfume no local correto. Não deixe ele jogado pela casa, não deixe ele nas prateleiras, não deixe ele no seu banheiro. Porque lá tem muita umidade. O correto é que você conserve, é que você guarde o seu perfume dentro do seu guarda-roupas, tá? Num lugar ao abrigo da luz, onde não tem luz. Se você conservar o seu perfume no local correto, ele vai durar mais tempo e com mais qualidade. Se liga, meu caro. Dica número 2. Todas as vezes que você for escovar os seus dentes, eu quero que você escove a sua língua. Porque se você não escová-la, ela vai começar a reter na sua boca agentes que vão te provocar mau hálito. O ideal é que a gente escove os dentes pelo menos 3 vezes ao dia para manter a saúde dental e também um bom hálito. A língua, ela é rugosa. Se você não escová-la, ela vai reter bactérias que podem até entrar na sua garganta e te provocar alguma inflamação. Não se esqueça jamais disso. Escovou os dentes, escove também a língua. Item número 3, para você ter um cheiro incrível, use corretamente o seu desodorante. Muita gente não aproveita corretamente o desodorante dele. O cara se levanta pela manhã, toma um belo banho e logo em seguida ele vai e aplica o desodorante no corpo dele. Só que tem um problema. Pela manhã você tende a sair de casa para trabalhar, para estudar, ou até fica em casa mesmo fazendo alguma tarefa. Onde eu quero chegar? Durante o dia a gente sua mais e suando mais, você atrapalha o efeito do desodorante. Então, se você quer cheirar melhor, se você quer ter um cheiro incrível, aproveite corretamente o seu desodorante. A questão é a seguinte: à noite nós suamos menos e com menos suor, o desodorante ele atua com mais eficiência. E atuando com mais eficiência, ele vai impedir o crescimento de micro-organismos que podem provocar odor no seu corpo e também, é claro, ele vai mascarar de forma mais eficiente o mau cheiro. Você toma um banho, você seca bem as suas axilas e depois você aplica o produto em você. Então, se você quer cheirar mais, comece a usar o desodorante da forma mais correta possível, ou seja, à noite. Item número 4. Tenha com você sempre na sua casa um shampoo a seco. Sabe aqueles dias corridos em que nós não temos tempo nem para lavar o cabelo? Ou seja, aqueles dias que nós estamos a mil, numa correria total? Nesses dias, o shampoo a seco ele pode salvar. O shampoo a seco ele vai remover nas raízes do seu cabelo a oleosidade. Ele vai tirar aquele aspecto de sujo, aquele aspecto de cabelo opaco, sem brilho. Aquele cabelo que você sabe que o cara não lavou. Pois é, e com poucos jatos, o shampoo a seco, ele vai deixar o seu cabelo menos oleoso, com mais brilho, com aspecto de limpo e até cheiroso. É muito importante você ter em casa um shampoo a seco, tá? Para você não sair de casa com o cabelo sujo. É claro que o shampoo a seco, ele não substitui lavagens, tá?
Assim que você tiver tempo, você lava corretamente o seu cabelo. E finalmente, número 5. Tenha com você um produto desse aqui, tá? Cloreto de sódio a 2%. Eu quero que você comece a lavar a sua região nasal toda noite. Nós temos aqui atrás, ó, do nariz, uns buracos chamados seios da face de um lado e também do outro. Esses seios, eles tendem a reter secreções do dia, impurezas e também, é claro, catarro. Eu quero que você, toda noite, que você jogue por 3 segundos um jato de spray de soro aqui nessa narina e outro na outra narina, para que o cloreto de sódio, para que ele possa penetrar nos seios da face, lavar e tirar toda a impureza que se acumula aqui todos os dias. Muita gente que não faz isso, ele tende a ter um cheiro forte nessa região, um cheiro de secreção, um cheiro de catarro. E nós tendemos a não perceber, pois nós acabamos acostumando com o cheiro que fica nessa região aqui. Se você quer ser muito cheiroso, meu amigo, lave essa região todos os dias. Lave os seios da face todos os dias. Siga essas 5 dicas, porque eu tenho certeza que o seu cheiro vai ser incrível. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Caso queira trocar ideias comigo, me chama no Instagram, @emerson.bering. Valeu!